Qua fez um som, qua, quatro, dois, chamou. Atirei o pau ao gato só por causa de um disco. Qua fez três, chamou. Qua fez quatro, 16. Temos de saber contar para não andarmos aos papéis. Qua fez cinco, são 20. É um requinte eu poder multiplicar. Não sei onde isto vai dar. 4 x 6, 24. Se pensas que já estou farto, vou saber multiplicando. Não sei mesmo até quando. Nós somos bons de bola, mas o custo é mais é puxa pela tola. Nós somos bons de bola, mas o custo é mais é puxa pela tola. Nós somos gols de bola, mas o custo é mais é puxa pela tola. Nós somos gols de bola, mas o custo é mais é puxa pela tola. Quatro vezes 22, 4 vezes 8, 32. Primeiro multiplicamos e vamos brincar depois. 4 vezes 9, 36. Eu fui comprar pastéis e tentei multiplicar sem dinheiro. Quis comprar 4 bolos. Mas o senhor não foi tolo, sem dinheiro para pagar, mandou-me ele passear. Nada vezes 4 é nada. Que maçada. 4 vezes 10, 40. Nada vezes 4 é nada. Que maçada. 4 vezes 10, 40.